Pessoal, tudo bem? Clodoaldo Paizinho aqui mais uma vez. E a vídeo de hoje é para falar sobre uma dúvida que gerou aqui de um cliente nosso, que eu acabei conversando com as unidades da Paizinho aqui e andei observando algumas controvérsias. Eu queria usar esse vídeo para estar esclarecendo a dúvida do nosso cliente. A pergunta é, tá? Eu sou habilitado, porém na permissão. Tem a minha permissão aqui, deixa eu até confirmar aqui. Tem a minha permissão. Vamos lá, não vou dar o nome do aluno, é claro, mas vamos lá. É um aluno que tirou sua primeira habilitação em 2015, tá? Venceu em 2016, porém ele não conseguiu renovar porque está constando pontuação. Então vamos lá. Neste quesito, nós temos que entender que na permissão. Você tem um ano que neste ano você não pode cometer nenhuma infração de natureza grave, gravíssima ou reincidência de média, ok? Então tem uma dúvida também. Paizinho, mas e se a pessoa tiver duas multas leves, 6 pontos, ele consegue renovar? Sim, porque a lei é clara, ela fala que para poder adquirir a CNH definitiva, ele não pode ter multa grave, 5 pontos, gravíssima, 7 pontos. Ou reincidência de média, duas médias. Ela não fala de leves. Então, nada impede. Eu só tenho uma média, 4 pontos. Eu consigo renovar minha habilitação? Sim. Agora, duas? Não. Agora, eu tenho uma multa grave, 5 pontos. Ou 7? Não. Neste caso, não. Você não consegue renovar sua habilitação. Seguindo assim, você vai ser impossível, vai ter a impossibilidade de estar renovando a sua habilitação quando vencer e que você for querer solicitar a sua CNH definitiva. Você não vai conseguir. Neste momento, você vai ter que se reabilitar como permissionário, ok? Só procurar uma de nossas unidades, que nós vamos ter um imenso prazer de estar te auxiliando. Vamos encaminhar você para poder fazer um novo agendamento biométrico, que podemos fazer via online, e se não der. Porque vai constar um processo em aberto devido ao Renache anterior. Neste caso, encaminhamos você a um poupa-tempo e lá eles vão estar validando o seu Renache, que é a sua biometria, e dando início aí os próximos passos, que seria o exame médico e psicotécnico, depois o CFC, que é o curso teórico de 9 dias, depois existe uma prova teórica, sendo aprovado você. Vai realizar suas aulas obrigatórias práticas, depois das aulas, a sua prova de direção veicular, sendo habilitado, sendo aprovado, você recebe a sua Carteira Nacional de Habilitação, que é uma permissão novamente, dando você o direito de mais um ano para estar com a sua habilitação definitiva. Uma dúvida que surgiu aqui em alguns colaboradores nossos. Vamos lá. A partir do momento que eu peguei minha permissão, 2 meses de habilitação, eu atingi 5 pontos, 7 pontos, eu não vou conseguir renovar minha carta quando ela vencer. A pergunta é: eu consigo estar já solicitando a minha reabilitação mesmo antes da minha permissão vencer? Essa é a dúvida que surgiu. E aí, vocês? Responde o quê? Vamos lá, vou responder para vocês. No próprio portal do Detran, ele deixa bem claro que você só pode solicitar a reabilitação de permissionário a partir do momento que vencer a sua permissão. Isso quer dizer o quê? Enquanto ela estiver, a sua permissão estiver dentro da validade, você pode conduzir o seu veículo normalmente. A partir do momento que venceu, no dia seguinte, você já tem o direito de estar solicitando uma reabilitação no formato de permissionário. Ok? Se você gostou do vídeo, curte aí, dá um joinha aí, compartilhe com seus amigos. Se ficou alguma dúvida, deixa aqui nos comentários aqui embaixo, tá? Novas dicas de novos temas para gravação de vídeo, que o paizinho aqui terá o imenso prazer de estar gravando um novo vídeo e estar postando aqui no canal. Sejam bem-vindos, um forte abraço, fique com Deus e até o nosso próximo vídeo. Valeu, tchau, tchau!